Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Esta missa por alma de Luana Lara de Lima. Em ação de graças pelo aniversário de Marielle Amorim, pelos 13 anos de casamento de Oneide Janete Fleck. Colocamos nessa missa nossa família, nossos parentes e amigos, nossos queridos falecidos, nossos doentes, nossos problemas de cada dia, nossas falhas, pedindo perdão com ato penitencial. Confesso a Deus Todo-Poderoso. E a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduz à vida eterna. Amém. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Oremos. Ó Deus, que em São Benedito o Negro manifestais vossas maravilhas, chamando a vossa Igreja homens de todos os povos, raças e nações, concedei por sua intercessão que todos, feitos vossos filhos e filhas pelo batismo, convivam como verdadeiros irmãos, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Baruc. Coragem, meu povo, que sois a lembrança viva de Israel. Fostes vendidos às nações, mas não para serdes exterminados. Por terdes provocado a ira de Deus, é que fostes entregue aos inimigos. Exasperastes aquele que vos criou, oferecendo sacrifícios aos demônios e não a Deus. Esquecestes o Deus que vos alimentou, o Deus eterno, entristecestes aquela que vos nutriu, Jerusalém. Ela viu desabar sobre vós a ira de Deus e disse: escutai, vizinhas de Sião, Deus fez cair sobre mim uma grande aflição. Eu vi o cativeiro de meus filhos e filhas, que o Eterno lhes infligiu. Eu os havia criado com alegria, com lágrimas e luto os vi partir. Ninguém se alegre por ver-me viúva e abandonada por muitos. Por causa dos pecados dos meus filhos, fiquei deserta. Eles se desviaram da lei de Deus. Animai-vos, meus filhos, e clamai a Deus. Ele que vos fez sofrer, há de lembrar-se de vós. Como por livre vontade vos desviastes de Deus. Agora, voltando, buscai com zelo 10 vezes maior. Aquele que trouxe sofrimento para vós,
para vós trará com a vossa salvação eterna alegria. Palavra do Senhor. Responsório. Nosso Deus atende a prece dos seus pobres. Nosso Deus atende a prece dos seus pobres. Humildes, vede isto e alegrai-vos. O vosso coração reviverá, se procurardes o Senhor continuamente, pois nosso Deus atende a prece de seus pobres e não despreza o clamor de seus cativos. Que céus e terras glorifiquem o Senhor com o mar e todo o ser que nele vive. Nosso Deus atende as preces dos seus pobres. Sim, Deus virá e salvará Jerusalém, reconstruindo as cidades de Judá, onde os pobres morarão sendo seus donos. A descendência de seus servos há de herdá-las, e os que amam o santo nome do Senhor, dentro delas ficarão sua morada. Nosso Deus atende a prece de seus pobres. Aclamação ao Santo Evangelho. Descende, divina luz, a nós descende, divina luz, em nossas almas acendei o amor de Jesus. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os 72 voltaram muito contentes, dizendo: Senhor, até os demônios nos obedeceram por causa do teu nome. Jesus respondeu: Eu vi Satanás cair do céu como um relâmpago. Eu vos dei o poder de pisar em cima de cobras e escorpiões, e sobre toda a força do inimigo, e nada vos poderá fazer mal. Contudo, não vos alegreis porque os espíritos vos obedecem. Antes, ficai alegres porque vossos nomes estão escritos no céu. Naquele momento, Jesus exultou no Espírito Santo e disse: Eu te louvo, Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondeste estas coisas aos sábios e inteligentes e as revelaste aos pequeninos. Sim, Pai, porque assim foi do teu agrado. Tudo me foi entregue pelo meu Pai. Ninguém conhece quem é o Filho a não ser o Pai, e ninguém conhece quem é o Pai a não ser o Filho, e aquele a quem o Filho quiser revelar. Jesus voltou-se para os discípulos e disse-lhes em particular: Felizes os olhos que veem o que vós vedes, pois eu vos digo que muitos profetas e reis quiseram ver o que estáis vendo, e não puderam ver, quiseram ouvir o que estáis ouvindo, e não puderam ouvir. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Festa de São Benedito, o Negro. Ele nasceu em 1526, o Brasil tinha 26 anos, na ilha de Sicília. Pais escravos, descendentes dos mouros, entrou para a Ordem Franciscana, Ordem de São Francisco. E, principalmente no Brasil, ele logo teve a simpatia dos escravos por ele, por causa da sua cor. Os escravos falaram: pelo menos alguém lá do céu tem a nossa cor,
a simpatia pela cor, os escravos do Brasil. Então, alguns dados sobre São Benedito. Em Aparecida, ele faz concorrência com Nossa Senhora Aparecida. Na festa de São Benedito, é o mesmo tanto de peregrinos e romeiros como Nossa Senhora Aparecida. Vem romeiro do Brasil inteiro, levas e levas de romeiros, para festejar São Benedito. É um santo muito popular no Brasil. Mas acontece alguma coisa meio, sei lá como definir. Um bispo fez uma bela homilia sobre São Benedito, mas deu um escorregão do tamanho de uma montanha. Ele falou: São Benedito era um grande santo, apesar de ser preto. Escutaram? Escorregão do bispo. São Benedito foi um grande santo, apesar de ser preto. Apesar de ser preto, quer dizer, preto não pode ser santo, né? Não pode ser santo. E aí ficou provérbio lá em Aparecida. Quando alguém fazia assim, sabia a palavra do bispo. Apesar de, quer dizer, bispo pode dar escorregão também, do tamanho de uma montanha. Mas os negros têm seus merecimentos. Temos testemunho de colegas nossos que viveram lá na África. O padre Camilo, colega meu de seminário, esteve lá na África. Ele dá testemunho da caridade dos negros. E da caridade e da piedade dos negros. Eles saem de casa às 10 horas da noite para chegar no dia seguinte às 10 horas da manhã para a missa. Quer dizer, andam a pé a noite toda para participar da missa. Veja que devoção, que fé que tem os negros da África. A caridade deles, toda a choupana, toda a casa dos negros, eles têm na porta uma sacola com fruta, com alimentos e outras coisas. É para o pobre. O pobre que passa não precisa nem pedir. Ele sabe que aquela sacola é dele. Ele passa, pega a sacola e leva embora. A caridade dos negros. Uma caridade anônima. Uma caridade sem pedir. E esse meu colega, padre Camilo, ele conta que uma vez ele deu uma banana, uma grande banana, bonita, para um garoto. O garoto chamou dois coleguinhas dele, partiu a banana em três pedaços. Cada um pegou um pedacinho da banana. Ai, que coisa, né? Não comeu sozinho, não. Repartiu em três pedaços. Se lembrou dos coleguinhas dele. E nós, aqui no Brasil, felizmente temos negros famosos, deixaram o seu nome. Todo mundo conhece o Pelé, né? E uma oração para pelo menos sair um golzinho, que a torcida sempre gosta de um gol. Oração do Pelé, um exemplo bastante bonito que ele dá para a gente. Oração do Pelé antes do jogo. Não é para ganhar, para ninguém se machucar. Uma coisa bonita, né? Nós temos no Brasil também o nome famoso, Zumbi, na festa de 20 de novembro. Eu lembro sempre dessa festa porque é meu aniversário. Ele lutou pela liberdade de sua raça. É um mártir. Mártir do Brasil, Zumbi. Lutou como pôde para libertar a raça dele. Nos Estados Unidos, nós temos outros mártires. Luther King, também um negro, que lutou pela raça dele. Morreu mártir por causa disso. Lincoln, mesma coisa. Deu a liberdade para 1 milhão de negros da América do Norte. Foi morto por causa disso, um mártir da liberdade dos índios. Princesa Isabel, podemos chamar de mártir também. Ela foi expulsa do Brasil, que assinou a abolição da escravatura. Ela sabia, assinando a escravatura,
estaria assinando a perda do trono dela. Por isso, uns anos antes, ela veio para Aparecida, ofereceu para Nossa Senhora uma coroa com 40 diamantes para Nossa Senhora, dar força para ela assinar a abolição da escravatura. Quer dizer, a princesa Isabel, de fato, é uma mártir da escravidão do Brasil. E o povo reconheceu, o povo brasileiro. Isabel, cantavam na rua, Isabel, Isabel, perdeste uma coroa na terra, mas ganhaste uma no céu. O povo cantava em honra da princesa Isabel, reconhecendo a sua coragem de assinar a abolição da escravatura. Então vamos pedir a São Benedito a sua fé e a sua caridade da sua raça. Amém. Apresentarmos a Deus as nossas oferendas. Preparai-nos para celebrar o mistério da cruz. Que São Benedito soube dar com o seu exemplo. Rezemos. Senhor, atendei as nossas preces. Por toda a Igreja Anunciadora da Paz, para que seus membros, mantendo a simplicidade de vida e caridade para com os mais pobres, ajudem as pessoas a conhecerem melhor o Pai revelado por Jesus, rezemos ao Senhor. Senhor, atendei a nossa prece. Por todos os projetos de promoção humana, para que seus organizadores, mesmo não sendo oficialmente religiosos, se tornem estímulo para despertar para a solidariedade, rezemos ao Senhor. Senhor, atendei a nossa prece. Pelos que estão deprimidos, abatidos e desanimados por causa de suas próprias atitudes e escolhas mal feitas, para que superem seus medos confiantes na divina misericórdia, rezemos ao Senhor. Senhor, atendei a nossa prece. Por esta comunidade cristã e seus agentes missionários, para que, celebrando a festa de São Benedito e de Nossa Senhora, possam com a simplicidade de vida conhecer melhor a Deus e a Jesus, rezemos ao Senhor. Senhor, atendei a nossa prece. Ó Deus, que vos revelais aos mais simples de coração, e não aos inteligentes insoberbados, atendei nossos pedidos, garanti nosso nome no céu. Por Cristo nosso Senhor. Irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória de Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus de bondade, que destruindo o velho homem, criastes em São Benedito um homem novo, segundo a Vossa imagem, dai que possamos igualmente renovados, oferecer este sacrifício de reparação por Cristo nosso Senhor. Amém.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, nosso dever e salvação, dá-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, pelo testemunho admirável de vossos santos e santas, revigorais constantemente a vossa Igreja, provando vosso amor para conosco. Deles recebemos o exemplo, que nos estimula na caridade, a intercessão fraterna, que nos ajuda a trabalhar pela realização de vosso reino. Unidos à multidão dos anjos dos santos, proclamamos vossa bondade, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Santo. Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por muitos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Senhor, a vossa morte, e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o nosso caríssimo profeta Pedro II e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram que morreram na esperança da ressurreição. De Jesus Coelho, do Canadá, de José Leonardo, marido de Dona Maria Leonardo, do Canadá também, de Zeferino José Parisotto, de Sorriso, Mato Grosso, e de Nelson Bordim, que morou lá em casa. Ele foi achado morto lá no córrego de Sorriso, Mato Grosso também. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, com os santos apóstolos, com São José, com Santo Antônio de Pádua, e todos os que nesse mundo vos serviram, a fim de, com São Benedito, aliás, e com todos os que nesse mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo,
A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos confiantes a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Agnus Dei, qui tuaris peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tuaris peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tuaris peccata mundi. Dona nobis pace. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus. Eis o que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo.
consagra vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca. Tudo o que sou, desejo que a vós pertença. Incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filho e propriedade vossa, amém. Como filho e propriedade vossa, amém. Tomai sobre vós meu jugo, aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração, e achareis repouso para vossas almas. Oremos, ó Deus, pela força deste sacramento, conduzi-nos constantemente no vosso amor, a exemplo de São Benedito, completai até a vinda de Cristo a obra que começastes em nós, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. São Miguel Arcanjo, protegei-nos no combate. Defendei-nos contra os embustes e ciladas do demônio. Seja ele dominado por Deus. Instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo procurando perder as almas. Amém. Salve, Rainha! Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. E a pois advogada nossa, esses vossos olhos, misericordioso, nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Nossa Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Louvor das criaturas ao Senhor, obras do Senhor. Céus do Senhor, bendizei ao Senhor. Anjos do Senhor, bendizei ao Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Águas do alto céu, bendizei ao Senhor. Potências do Senhor, bendizei ao Senhor. Lua e sol, bendizei ao Senhor. Astros e estrelas, bendizei ao Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Chuvas e orvalhos, bendizei ao Senhor. Brisas e ventos, bendizei ao Senhor. Fogo e calor, frio e ardor, bendizei ao Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Orvalhos e garoas, bendizei ao Senhor. Gelo, geada e frio, bendizei ao Senhor. Gelos e neves, bendizei ao Senhor. Noites e dias, bendizei ao Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Luzes e trevas, bendizei ao Senhor. Raios e nuvens, bendizei ao Senhor. Ilhas e terras, bendizei ao Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Montes e colinas, bendizei ao Senhor. Plantas da terra, bendizei ao Senhor. Mares e rios, bendizei ao Senhor. Fontes e nascentes, bendizei ao Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Baleias e peixes, bendizei ao Senhor. Pássaros do céu, bendizei ao Senhor. Feras e rebanhos, bendizei ao Senhor. Filhos dos homens, bendizei ao Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Filhos de Israel, bendizei ao Senhor e exaltai-o pelos séculos sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei ao Senhor. Servos do Senhor, bendizei ao Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim.
Almas os justos, bendizei ao Senhor. Santos e humildes, bendizei ao Senhor. Jovens Misael, Ananias e Azarias, louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, louvemos e exaltemos pelos séculos sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento dos céus. Sois digno de louvor e de glória eternamente. Amém. De todas as mensagens que a gente já tem no livro, nenhuma delas deu a conhecimento o que essa hoje que está dando, hein, gente? Vocês devem prestar bem atenção, porque todo dia é uma novidade para mim. E essa aqui diz assim: a minha igreja que passei a Pedro I, agora está em tuas mãos, Pedro II. Você imagina o cargo de uma pessoa como eu, o poder máximo, passar tudo para minhas mãos? Você imagina a responsabilidade que eu tenho? Então, muitas pessoas brincando com isso, pensa que eu estou inventando. Muitos pensam, sim, natural. Não, ele não tinha outro meio, ele começou a inventar para ganhar dinheiro. Mas se eu fosse para inventar, eu, na época de dificuldade, eu devia ter inventado, né? Não ia esperar passar quase fome, então eu devia ter inventado. Mas vocês prestem bem atenção aqui. A luz que vos clareia, muito em breve ficará convosco para toda a eternidade. Aí não tem mais noite, acabou. Um presente que nenhum outro pode dar, e este é o maior, para depois então ter a regalia de viver livre, assim como os pássaros. Vê se alguém impede dos pássaros voar, né? Não irão precisar de nenhuma condução para levar aonde quiser. Olha agora, presta atenção. A mesma perna que hoje leva vocês, os braços também servirão. Mas como? As pernas que andam. O que quer dizer isso? Os braços também servirão. E os anjos? Como é que eles fazem? Meus anjos são todos que já vêm me servindo. Por isso, a alegria de um será para todos. Quem vem ao encontro de mim não precisa de nada do que vem usando, não precisa de mais nada. Serei eu que vos darei o que precisam. Vejo que tudo o que os meus profetas tinham, olha só aqui a grandeza, ficou na terra. Tudo que eles tinham ficou na terra. Assim como todos os santos. Promessa essa que já foi dita desde o início da criação do primeiro homem. Desde o início. Dei tudo o que ele precisava. Mas o diabo invejoso veio mudar o rumo, sabendo que se ele, Adão, desse ouvido, teria que ser expulso do paraíso. Como agora virei para fazer com todos esses que vêm me desobedecendo. Ele sabia que o presente que ia ser dado era para toda a eternidade, como agora. Muitas pessoas dentro da igreja estão recebendo, que pensando que com isso eles vão ter o que preciso mais tarde. Mas ele diz aqui: jamais deixarei de cumprir tudo o que na Bíblia foi escrito. Toda a minha paciência já se esgotou. Por ver tanta crueldade e nada se faz para amenizar o que por mim vem sofrendo. Um pai que preza seus filhos jamais gosta de vê-los sofrendo. Assim sou eu, que criei com tanto amor o primeiro homem e a primeira mulher.
era para ser vivo até hoje e por toda a eternidade. Mas a inveja do meu melhor anjo que tive, que foi Lúcifer, veio então a ter inveja de mim, querendo ser igual a mim. Não adiantou ser meu servidor, como agora. Meus sacerdotes vêm me trocando por um pouco de dinheiro. Pensando ele, entre eles, que eu não vejo nada, enganam-se. Assim como eu fiz com Lúcifer, farei o mesmo com esses meus traidores, que fizeram de tudo para mudar o rumo da minha igreja, que passei a Pedro I e que agora está em tuas mãos, Pedro II. Luz divina. Olha o poder dessa mensagem, né? Olha o poder dela. A assinatura do maior poder, luz divina. Vocês já prestaram bem atenção? Assim sou eu, que criei com tanto amor o primeiro homem e a primeira mulher. Era para viver eternamente, diz ele aqui, até hoje e por toda a eternidade. Podia estar no nosso meio se não desobedecesse. Então, está levando a humanidade uma loucura que ele mesmo é bíblico e diz, no fim dos tempos, nem todos que baterão no peito serão salvos e ficarão confundidos. Mas se lá eles rezam a missa, igual o padre, as palavras que o padre aqui diz, lá também diz. Mas é quase tudo igual, qual é a diferença? A diferença está na desobediência. Se diz ele aqui, que desde o começo, se o Lúcifer não tivesse feito o que ele fez, Adão e Eva hoje eram jovens, nós era também pessoa que não morria. Nós vinha ao mundo, mas não precisava morrer. Então, por que está chegando o ponto que ninguém entende mais ninguém? Tudo por causa da desobediência. Tudo, tudo. Para quê? Me diga, se ele tiver alguém me ouvindo, sacerdote, bispo, me diga qual é o lucro que eles estão tendo com isso. Qual é o lucro? Me diga qual é o lucro. Se dissesse assim, não, vocês vão viver eternamente, aí não, é o contrário. Assim como fiz com Lúcifer, farei o mesmo com esses meus traidores que fizeram de tudo para mudar o rumo da minha igreja. O que é que ele fez com Lúcifer? Está lá, no lugar dele, no inferno. É, mas eu acho que você está exagerando. Não é não, quem sou eu? Eu estou falando aquele que ele permite. Qual é o pai que está aqui dentro, lá fora, me vendo? Qual é o pai que gosta de um filho que é desobediente? Qual é o pai? Ou a mãe? Imagina Deus que é o Criador. Não precisa mais se ajoelhar. Agora não. Aí se ajoelhamos, eu, o Gênio, meu filho. Ah, agora ele está querendo ser diferente dos outros. Debochando até de Deus. Um bispo falar isso. Agora está querendo se aparecer. Então, gente, se é que não tem mais controle, nós temos que estar preparados. Nós temos que estar preparados. Diz, vejo que tudo o que meus profetas tinham ficou na terra, assim como todos os santos. Promessa essa que já foi dita desde o início da criação do primeiro homem. Olha aqui, dei tudo o que ele precisava. Deu tudo, paraíso todo, está aí, Adão, para ti. E o que é que adiantou? A ganância, né? Como hoje está acontecendo, ganância. Então, diz ele aqui, não é eu. Estão trocando ele por dinheiro. O que é que eles estão pensando, o que é isso aí? Para que estudaram? Para quê? Teologia, filosofia, para que estudaram?
Eu acho que eu que não estudei nada, eu tenho mais inteligência do que ele, não querendo me exaltar, tenho muito mais inteligência. Porque eu não fui atrás do dinheiro, eu fui atrás de um tesouro que não tem, nunca mais se acaba. E eles, ao contrário, vão atrás de um tesouro que amanhã vai tudo, não fica nada. Já tem que pensar bem, gente, antes de você, assim, poxa, mas ó, ele não podia falar isso aí, que lá está errado. Não é eu, é a mensagem que fala. Se fosse eu não escrevia nada. Como que ia escrever? Eu não estou sabendo nada do que está acontecendo. Só o Espírito Santo é que sabe tudo. É ele que transmite. Para que você saiba que aqui só se fala a verdade. A minha igreja, que passei a Pedro I, agora está em tuas mãos. Quem é eu que tem esse poder? Como que eu? Tem poder nenhum. Tenho sim, se eu ficar na obediência dele como estou. Eu tenho esse poder, né? Mas dizer que é eu mesmo que faço isso, estou enganado. Agora, é pena, né? De chegar o termo que chegou a nossa Igreja Católica Apostólica, que antigamente era romana, agora é Igreja Católica Apostólica Conservadora. Quem estiver construindo e fazendo tudo como nós estamos fazendo, a igrejinha lá, outra lá, no Paraná, no Mato Grosso, continue como essa vem agindo. Está certo, não desistam, está certo. Com a permissão divina, eu garanto para você, se fizer como nós fizemos aqui, como os padres fazem aqui, do contrário, não está certo. Fazendo tudo certinho como aqui, estão tudo certo. Porque senão, meus amigos, eu não serviria para mais nada. Mas a gente está vendo, hoje estava lendo aí a notícia que o Jânio me deu, da internet, o primeiro-ministro de Israel, ele está dizendo ali, que a profecia está se cumprindo já. Está no fim. Vê, o primeiro-ministro de Israel chegar a um ponto desse no meio da humanidade, dizendo que a profecia está se cumprindo. E por que eles não acreditam na minha mensagem? Não lá, porque eles nem me conhecem, mas aqui no Brasil. Mas tudo é porque eu sou muito pequenininho perto deles. Mas a Bíblia não falha. Os primeiros serão os últimos e os últimos serão os primeiros. Em nome da Santíssima Trindade, quem está nos assistindo lá fora e aqui dentro, com a permissão divina, eu vos abençoe a todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, vamos com Jesus, Maria e José. Boa noite.
TV Marie, o céu falando com você.